confraternização para os colaboradores. Uma iniciativa fantástica, onde houve muita emoção, né? Nós lembramos bastante do grande comandante dessa casa, o Dr. Geraldo Sampaio, que nos deixou há uns 5 meses atrás. E o Arão José vai mostrar um pouco de tudo que aconteceu. A confraternização teve início com a missa solene celebrada pelo padre Maurício no pátio da TV Alagoas. Animados pela banda Maranata, os colaboradores, familiares e diretores comemoraram o nascimento de Cristo e a chegada do ano novo. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. A jornalista Marileide Pinto, representando os funcionários, fez uma homenagem ao fundador da TV Alagoas, Dr. Geraldo Sampaio, que faleceu este ano. Já que o tema é Natal em Família, não poderíamos deixar de ler esse artigo. Eu costumo dizer que o livro é um cérebro que fala, aberto é um cérebro que fala, fechado é um amigo que espera e destruído é um coração que chora. Então vamos ler o artigo do Dr. Geraldo Sampaio, que fala sobre a família. A família. O Brasil há tempos procura um rumo para seus graves problemas sociais. Há preocupação em todos os segmentos. Ora é a sociedade que se mobiliza, ora é o governo que apela contra a prostituição infantil ou trabalho escravo. Ora são os partidos que reclamam da marginalização. Ora é a igreja que postula a integração social. São preocupações lícitas, graves, sem dúvida, que ninguém pode ignorar. Falta educação, as condições de saneamento continuam péssimas, para não se falar da precariedade da assistência médica. Enfim, tanto parece que estamos esquecendo de algo vital, que tem muito a ver com quase todas essas questões sociais. Esse algo é a família. Fala-se da proteção à maternidade, à infância e à família. Reclama-se programas contra a marginalização, contra a delinquência e contra as drogas. Mas, muito dificilmente, lembramos da proteção à família, núcleo fundamental de organização social, sem o qual nenhuma sociedade sobrevive, nenhuma política é eficaz. Se a família for estável, unida, solidária, protegida e sólida, muito provavelmente metade dos mais graves desafios sociais estarão solucionados. Não haverá prostituição infantil, abandono do lar, violência contra a mulher. E as crianças e a questão das drogas ficará confinada ao eito dos desajustados, como ocorre com os alienados, por exemplo. É a família que incute valores morais, que educa e muitas vezes instrui os seus filhos, que ampara, protege e incentiva os seus membros quando é solidária e estável. Na verdade, o que temos feito até agora é atacar as consequências, esquecendo-nos das causas. Penso que seria muito mais útil se todos os recursos empregados pela União, por estados e municípios, pelas igrejas e instituições políticas e privadas, constituíssem um fundo único para a proteção e a promoção da família. Claro que isso significa assegurar emprego para todos e, na sua falta, proteção econômica adequada, como nas sociedades desenvolvidas. Pois a estabilidade também é um valor essencial para a sobrevivência da família. E não como hoje, um valor que corre o risco de se desagregar e desaparecer da nossa em tantas outras sociedades. Dr. Geraldo Sampaio. Esse artigo foi publicado em um jornal no dia 29 de outubro de 1995. Mari, mais um ano se passou, estamos aqui juntos comemorando esse ano. Não é o que você tem a falar sobre tudo que nós passamos esse ano, que vamos passar no próximo ano. Você fez uma homenagem belíssima ao Dr. Geraldo Sampaio. Arão, esse é o momento de agradecer. É uma celebração de grande importância e, como o tema já diz, Natal em Família.
é a união que faz a força. Nós não somos nada sozinhos. E esse artigo do Dr. Geraldo, ele descreve o que passamos hoje, o cotidiano da vida de cada um de nós. E ele deixou plantado o respeito, o caráter, a dignidade e o comprometimento para com o seu povo. E nós que fazemos a TV Alagoas, vamos dar continuidade a esse processo, a essa estrutura de fé, de determinação do Dr. Geraldo Sampaio, que é a fortaleza da TV Alagoas. Eu gostaria, assim, de dizer assim, bem rapidinho algumas palavras, porque normalmente a gente lembra das coisas boas e do bem que a gente faz às pessoas. A gente lembra a quem a gente ajudou, a quem a gente deu alguma coisa, a quem a gente foi gentil. E nos esquecemos de quem foi com a gente, de quem nos fez bem, de quem acreditou na gente, de quem consolou as nossas lágrimas. Então hoje aqui eu quero agradecer a todos. Choraram comigo a morte do meu pai, choraram com a gente a perda do Dr. Geraldo, que oraram pela saúde dele. Quero agradecer a cada um de vocês, a cada um de vocês também que foram comigo para essa luta, de dia, de noite, de madrugada. Sei que muitos, a maioria, foram porque acreditam em mim. Então, a todos vocês, meu sincero, muito obrigada. Minha mãe dizia pra gente, tem um espinho para passar. Você passa por cima do espinho. Logo depois vem a chore. Isso não sou eu não. Isso é vocês. É todos nós. Junto, ninguém ganha. Homenagem aos funcionários da TV da Goiânia. Emocionados, os familiares agradeceram a homenagem e anunciaram novidades. Em 2011 a gente vai trazer muita coisa nova. O Plantão Solidário vai voltar, mas com uma roupagem diferente. Também vamos ter o Plantão Comunidade, que vai a cada comunidade ver quais são as dificuldades que tem na comunidade. A gente vai procurar saber o que lá está precisando para que a gente possa fazer uma reivindicação aqui através da televisão. E também mostrar como é a vida na comunidade, como é que eles fazem as coisas acontecerem. Você veja bem, no Rio de Janeiro agora, todo esse processo que houve no Complexo do Alemão, em todas aquelas comunidades de periferia, né? Tudo aquilo que aconteceu, que bacana que agora começou um novo tempo naquelas comunidades, naquela periferia. E assim, eu desejo muito que a gente consiga trazer paz, trazer saúde, trazer educação para todas as comunidades de Maceió, que estão muito ainda desassistidas, que estão muito ainda sozinhas. Como sempre, a TV Alagoas, aí pioneira no estado, né, fazendo o programa para a comunidade e trazendo a comunidade para fazer o programa. Exatamente, a gente vai trazer a comunidade para fazer o programa, assim mesmo como você falou, Arão. A gente vai trazer tanto os líderes comunitários, como vamos trazer também os talentos das comunidades. A gente vai trazer literalmente a comunidade para a TV. Hoje é dia de festa, mas também assim nós passamos por um momento muito especial, que foi recordar a memória do seu pai, doutor Geraldo Sampaio, que partiu, né, esse ano, mas deixou aí um legado que com certeza vocês, os filhos, vão levar para frente. Com certeza, assim, foi um ano bem difícil porque a gente perdeu a nossa estrela maior, né, meu pai, Geraldo Sampaio. Mas assim, ele nos deixou muitos ensinamentos e uma herança muito particular e muito especial, que foi de ser um homem de bem, de ser um homem da paz, de ser um homem de querer o bem para as pessoas, de tratar todo mundo bem. Isso é um valor que a gente não paga e que, assim, para sempre vai ficar para os nossos filhos, para os nossos netos e para todos que conviveram com o Dr. Geraldo. É isso aí, TV Alagoas aí, né, mostrando, né, uma TV família, fazendo programação para a família e para o povo alagoano. O evento foi encerrado com a apresentação da cantora lírica alagoana Nayara Souza.
Obrigada, TV Alagoas, por incentivo, por o apoio sempre que vocês dão ao artista da terra. E que Deus possa nos iluminar. Sem palavras, sem comentários, viu, gente? Porque, olha, realmente, parabéns à TV Alagoas, a Patrícia, o Geógio, o Juca, o Gênio, a Cacilda, todas as pessoas, todos os funcionários que compareceram, ao padre, né? Como é que é o nome do padre? Acabei esquecendo, hein, gente? Maurício, o padre Maurício também, é um grupo de oração, Jucá, a todas as pessoas que fizeram esse momento tarde, né? Em tarde de 5 da tarde até 6, 6 e meia, de confraternização. Acho que foi a melhor confraternização que nós já tivemos, provando que nós estamos unidos, apesar de não estar mais aqui com aquele comandante que vinha abrir essa porta rindo, feliz da vida, e eu vou parar, senão a gente vai acabar se emocionando, e ele nunca quis que isso acontecesse, a tristeza, não é essa brincadeira que até o Jorge está fazendo para mim aqui, mas como disse a Patrícia Sampaio, os ensinamentos, esse ele deixou e deixou marcado para sempre, e a gente vai seguir da melhor maneira possível, tá bom? Obrigado, doutor Geraldo, obrigado por tudo, pelo espaço, pelos filhos, pelas palavras, obrigado por tudo. Ah, agora vamos ter que tomar.